kubisa pasa lizozo amuna kuchita gozo akuchita ngondo andungauna chitulu na masiku tutumuka kabutelekata munamwe ando kutabuka nsiku zonseni mifuti kulizwa pachisa atisakane mbutu nangu ya kukala chingisa kere ukupara nosa propra terra forza nuchapuza ukashtika nuchipos mata mposha ainda falam de rala e amor eles mentem além de assassinos também são mentirosos mentem dizendo que pertencem à religião muçulmana vocês não são religiosos diabo não me engana insurgentes disparam contra o povo indefeso tenham piedade a vida humana não tem preço matam por causa dos nossos próprios recursos jovem moçambicano acorda matança não é concurso. Kutabuka na njala ifi tikucherenga tinyerezere mambafa na mapanga kupenga tinyerezere ngondo tinyerezere vampiros matenda chinchino ndima coronavirus o meu Deus do céu tenha misericórdia pai tira seu povo dessa miséria e corta no pescoço desses que matam em Gorongosa eles queimam carros de passageiros com bombas o povo tá com medo de viajar pra Manica eles matam em Sussundenga até gondola nega em Mujungu Nandigo Santundira Gafikiga, por causa desses marginais malfeitores parasitas a vida moçambicana agora já não vai bem bem é por isso que as nossas economias nunca crescem nunca crescem é por isso que as nossas economias nunca crescem. Nós, os pastores, em representação da sociedade civil, repudiamos estes ataques.